Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico capacita integrantes da Brigada Militar para a Copa do Mundo. Engajamos que vão trabalhar na proteção ao meio ambiente, tem aulas de inglês e espanhol. Os cursos fazem parte do Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico de Emprego, em modalidade de Copa na Empresa, o PROMATEC. As duas primeiras turmas do Comando Ambiental da Brigada Militar, beneficiadas pelos cursos de inglês e espanhol do PROMATEC Empresa, concluem até o final de abril a capacitação. Ao todo, 54 alunos soldados participam da formação e busca qualificar os profissionais para a Copa do Mundo de 2014. A tendência é que seja ampliado a todos os integrantes do Comando Ambiental, porque todos trabalham efetivamente na área ambiental e essa comunicação elimina fronteiras. Ela amplia a capacitação dos integrantes do Comando Ambiental para o cumprimento das suas missões. Os futuros soldados têm aulas de inglês e espanhol no turno da noite, para não prejudicar o curso de formação militar. Quem participa, aprova a iniciativa. A gente sempre está procurando buscar uma qualificação profissional, né? É uma oportunidade que o Pronatec está dando para nós, né? Em relação aqui na Brigada Militar também. Eu, com certeza, acho que a qualificação sempre é importante em todo o tempo, para a gente procurar melhorar a nossa profissão e a nossa vida também. É uma grande oportunidade que os cursos lá fora estão caros, né? A gente está tendo aqui oportunidade de ter essas instituições diferentes e é muito importante para nós para a formação desses cursos. A parceria entre o Comando Ambiental e o Senac Idiomas tornou possível a inclusão das turmas nos cursos do Pronatec Empresa. Além das aulas, os alunos recebem outros benefícios. A ajuda é que seja uma assistência toda amplia, desde que amplia o passado, para hoje eu poder jogar aulas em lugares de estúdio e um auxílio de merenda, de alimentação, porque geralmente os cursos são prolongados, são de 3 horas. Então, tudo isso, que é uma assistência estudantil, e o estúdio estará este excelente material, a parte de la excelente qualidade de los profissionalismo, de idiomas que estão proporcionando este curso. O novo protesto contra o aumento das passagens de ônibus na capital está marcado para hoje. Estudantes e partidos de esquerda organizam uma nova manifestação pública para o começo da noite no centro de Porto Alegre. O valor da tarifa subiu de R$ 2,85 para R$ 3,05. O Tribunal de Contas do Estado vai realizar uma auditoria para avaliar o preço das tarifas de ônibus de Porto Alegre. O estudo será concluído em 3 meses. O levantamento foi solicitado pelo Ministério Público de Contas, que indicou 10 pontos a serem esclarecidos pela IPTC. Dois auditores analisam a planilha de custos que contém informações sobre a margem de lucro das empresas e a cotação de insumos como pneus e combustíveis. Conscientizar a população sobre o cuidado com a natureza e a conservação dos espaços públicos. O projeto Coletivos Verdes recupera praças de Porto Alegre a partir da manutenção compartilhada e da educação ambiental. Um trabalho de sustentabilidade que ganha o apoio da Gurizada. Crianças de 6 a 10 anos que colocam em prática nas praças públicas os ensinamentos da escola. O ponto principal é o adubo, que fortalece a vegetação. A gente vê alunos de 1, 2 anos tendo uma noção assim, tão incrível assim, dessa transformação, né? De que um deserto muitas vezes. Às vezes, os adultos têm um olhar de que é um lixo, né? De que não tem de volta, não tem que estar botando um saco de lixo que ele está com a terra, enfim. Ele pode estar se transformando num alimento, né? Em vida. É uma forma das crianças aprenderem brincando. Além de adubarem, elas identificaram cada espécie, inclusive a origem delas. Todas as árvores, então, da praça foram colocadas nas plaquinhas com nome científico, nome popular, para que não só as crianças da escola, os pais da escola, mas com toda a comunidade escolar e toda a sociedade possam, então, se apropriar desse conhecimento.
Porto Alegre tem 609 praças e qualquer escola que tenha um entorno, um espaço como esse, pode participar do projeto Coletivos Verdes, que estimula a preservação ambiental. Geralmente, os professores dão aula na sala de aula, aquela aula, né, como queira, enfim. Por que não utilizar uma praça para fazer uma aula lá ainda? O projeto é desenvolvido pela Secretaria Municipal do Meio Ambiente de Porto Alegre. As instituições que desejam participar podem entrar em contato pelo telefone 3289-7580. Veja depois do intervalo. Mais dois trechos do corredor de ônibus da Avenida Oswaldo Aranha foram fechados pela Prefeitura, obrigando os carros a dividir espaço com os coletivos, em frente ao auditório da Rede Grande e ao Instituto de Educação Cultural de Flores da CUR. Nesses locais, o cimento será retirado para a colocação de concreto armado para a manutenção dos BRTs. Esta é mais uma obra para a Copa do Mundo de 2014. Discutir experiências e propor ações sobre a participação da sociedade na gestão pública. Este é o objetivo do terceiro Seminário Internacional do Sistema Estadual de Participação Popular e Cidadão, que acontece até sexta-feira na capital. A abertura foi coordenada pelo governador Fausto Zeiro, que contou com a presença do ministro Gilberto Carvalho e de conferencistas. Cerca de 600 pessoas se inscreveram. Vão ser três dias de debates entre prefeitos, representantes de entidades e pessoas interessadas em participação popular e cidadã. O ministro destacou que o Rio Grande do Sul é referência nesse assunto. O Rio Grande do Sul merece um reconhecimento de todo o país pela vanguarda. Foi aqui que nasceu e consolidou o orçamento participativo. Foi aqui que nasceu o Fórum Social Mundial. Nós entendemos o seguinte: não dá para fazer política econômica em distribuição de renda. Não dá para fazer uma sociedade democrática sem que você pratique a democracia no seu próprio governo. O Rio Grande do Sul tem uma tradição de participação popular, que inclusive aqui em Porto Alegre já atravessou vários governos, né? Então, isso não é um mérito que não é exclusivamente do Partido dos Trabalhadores, mas é um mérito da sociedade gaúcha, como sociedade exigente, crítica, participativa. E isso projeta o Estado no cenário nacional e no cenário mundial também, né? Porque o Fórum Social Mundial é um exemplo também de participação cidadã, né? Da cidadania mundial, que teve uma grande repercussão a partir do Porto Alegre. O Sistema Estadual de Participação Popular e Cidadã foi implantado no Rio Grande do Sul no ano passado, após mais de dois anos de diálogo. O seminário deste ano conta com relato de experiências. Este sociólogo abordou um exemplo da Europa. O qual eu tenho uma tradução que fica muito estimulada, muito cara, mas vai ter as finais de hoje, há manifestações muito claras, de que as pessoas não são ouvidas, nem por partidos, nem por sindicatos, nem pelas organizações, nem por meios de comunicação social, e acho que tem que ser dizer, e vem para a rua também. Na abertura do seminário, teve ainda a apresentação do coral da Escola Estadual Carlos Vinha de Gravataí, composto por 60 alunos. O governo federal confirmou agora pela manhã a entrada em vigor do aumento máximo de 6,31% no preço dos alimentos. Sem ajustes, foram distribuídos em três valores: 6,31%, 4,51% e 2,7%, que depende do nível de participação dos elencos na foto. A pesquisa encomendada pelo governo federal avalia a saúde de dois adolescentes brasileiros. O estudo de riscos cardiovasculares dos jovens está sendo feito no estado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com o Hospital de Clínicas, que exigiu um investimento de aproximadamente 8 milhões de reais. Em todo o Brasil, serão avaliados 75 mil estudantes com idade entre 12 e 17 anos. Aqui no estado, participarão 3.700 jovens de 62 escolas, a maioria públicas. Só as instituições estaduais são 43. Se espera que o cronograma seja finalmente seguido, que se termine a coleta de dados no final de 2014.
Então, a partir daí, se faz análise dos dados para que a gente possa ter esse resultado construído, oferecer essa informação à comunidade científica e ao governo, né? Já foi um estudo encomendado pelo Ministério da Tecnologia e foi entrado por várias agências governamentais. A gente faz um apelo para que os diretores aceitem o Brasil, para que a gente mantenha as falhas metodológicas em relação a não colocar dados em uma eventual escola que a gente vai ter que principal objetivo é a prevenção e, se necessário, o tratamento de doenças crônicas em adolescentes, para que eles não estejam na fase adulta já apresentando problemas que não serão justamente na terceira idade. Aqueles que já apresentam alguns fatores de risco importantes para essa doença, ou que já apresentam, por exemplo, doenças em sua função, para que as providências sejam tomadas, e identificar a sobrevivência desses males na sua população. Assim, precisa estabelecer políticas, não só públicas, mas políticas de prevenção e de tratamento dessas doenças o mais precocemente possível. Depois dos questionários sobre a qualidade de vida e aspectos de saúde, os adolescentes passam por uma avaliação antropométrica, que inclui medidas de peso, altura, cintura e a verificação da pressão arterial. O Colégio Adventista de Porto Alegre foi uma das instituições sorteadas para participar da pesquisa. Segundo o diretor, a escola já vem desenvolvendo um trabalho de conscientização dos alunos em relação à saúde. Tudo que vem para trazer saúde à comunidade, a escola tem que amparar. O projeto veio falhar com aquilo que a escola já se propõe a realizar. A seguir, você fica com...